Ainda bem que você tá usando ceroulas. Eu tô confortável sem cueca. Eita, informação demais. Começou. Alguém chamou o sorveteiro? Então Frio venceu. Aprenda a receber elogios, docinho. O Arqueiro Verde visitou o Star City da Terra Paralela. Sua contraparte havia sido um dos primeiros heróis a combater a batalha contra o Superman.